Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, hoje tô aqui para gravar um vídeo que é Slime por telepatia. Gente, a gente não tá copiando a Maria Diego, mas é legal fazer isso. Então, gente, tô aqui com essa pessoa do canal Gabi. Gente, vai lá, se inscreva-se e deixa o like. E também vai lá seguir a gente no Instagram, que é G_Silveira6. O meu, tá bom, gente? O dela é... O meu é Gabi Ramos 38. Gente, o Gabi é com Y, tá bom? Não é com I. É. E, gente, também vai lá no Instagram da Bianca, que a gente vai colocar na descrição, porque é muito difícil, mas a gente releva, não é? Então, gente, é isso. O que você vai falar? Eu já falei, deixa o like, seu legal. Já? Já? Eu não sei. Não, meu. Mas já deixa o like Se inscreva no canal. e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Então, vamos lá. Gente, as coisas estão aqui, não dá pra vocês verem direito, mas tudo bom. A gente vai usar cola transparente. Gente, a gente vai escolher entre usar ou não. Não sei. Bórax, Creme. glitter, Corante verde limão e rosa. corante laranja e amarelo. Tipo, gente, vai escolher entre esse. Como assim? Não é pra escolher entre os quatro? Gente, é pra escolher um dos quatro, né? Bolinha de isopor, gente. Essa daqui é a... acho que é da média ou da grande, não sei. Mas é isso, a gente vai usar isso. Ó, bolinha de isopor ou grande ou pequena, né? Como ela já falou. E estrelinha e o glitter, né? Estrelinha ou glitter. Depois Estrelinha a gente, ou glitter, depois a um gente dos explica como que vai ser, tá bom, galera? É. E o potinho e a colher. Então, gente, vamos lá. Vai. Agora eu vou ter que abaixar, né? Porque vai ter como ver. Não. Não, a cola é obrigatória, então vamos colocar a cola primeiro, né? Ou vai colocar os ingredientes primeiro, depois colocar a cola? É, então faz. Vamos colocar os ingredientes primeiro, depois a gente coloca A gente a vai cola. colocar os ingredientes, gente. Depois a gente vai colocar a cola, porque a gente quer ver como que fica. Porque é muito da hora. Então vamos lá. Primeiro os corantes. A gente vai ver qual corante que a gente vai colocar. O primeiro eu quero ser eu. Tá bom, vou fechar os olhos, galera. Tá. Gente, Não tem... precisa fazer barulho, né? Porque... É. Tem entre... Opa, querido, o negócio foi lá na frente. Entre essas quatro cores, né? Laranja, amarelo, rosa e verde limão. Eu não sei que cor que eu vou colocar ainda. Não sei, mas eu vou ver aqui. Ai, gente, eu vou colocar essa cor. Porque, tipo... ela tá muito solitária. Então, vamos. Vou usar essa daqui, gente. Gente, já coloquei, agora é a vez da Gabi. Então vai lá. Vamos lá, amiga. Deixa eu pegar as cores, né, amiga? Ui, meu cabelo. Gente, eu já sei que cor eu vou escolher. Eu não quero escolher nem essa. Essa aqui, tá, galera? Nem essa. E nem essa. Eu quero escolher essa, galera. Não sei porquê, mas eu quero. Deixa eu colocar duas cores desse lado, né? Não sei se eu quero colocar bastante, um pouquinho. Ai, não quer sair. Sai, corante, sai. Sai que não é preciso de você. Gente, eu tô com o olho aberto, mas eu tô olhando pra cá, pra baixo. Tudo bom contigo, já terminei. Pronto, galera. Deixa os corantes no chão mesmo. Vai. Próxima coisa, Giovana, qual que é? O próximo, gente, é o glitter ou bolinha de... é o glitter ou estrelinha. Então eu já sei que eu vou usar, né? Também já sei que eu vou usar. Eu acho. Eu também acho. Então vai, fecha o olho. Cadê os glitters? Tem que trazer pro outro lado, né? Pra gente não ver, né? Não saber. Gente, o glitter que eu vou usar é esse, óbvio, né? Glitter ou bolinha de isopor, não sei. Mas eu vou usar isso daqui. Pousar no chão. Pronto, gente, já coloquei. Agora é a vez da Gabi, ela escolhe qual que ela quer.
Pode ir logo? Pode. Amiga, vem aqui. Vamos fazer uma telepatia. Eu quero que eu escolha a mesma coisa que você. Telepatia. Quase, calma. Vê a mesma coisa, Pronto. Telepatia foi. Vamos lá. Tomara Vamos fazer que pra esse lado, por né? favor, por favor. Pode enganar? Quê? Pode enganar? Qual que eu vou escolher? Galera, já decidi. Vou escolher esse daqui. Faz barulho aí, amiga. Lá, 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 lá. Pronto, amiga. Vou mexer, né? Pronto, gente, ela já colocou. Agora é a vez da bolinha de isopor. Bom. E eu não sei se eu vou colocar ou... Não sei. Minha amiga, você tem que escolher entre grande e pequena. É. Sabia? Ou se não quiser colocar. É, também. Gente, vai. Baixa a cabeça. Gente, eu... Já, amiga? Pode ir. Galera, já decidi aqui. Pronto, galera. Qual a próxima coisa? É a cola. A cola opcional. Cola Opcional opcional. não. Tem que colocar mesmo. Quer cola pra amiga? Não, já abri já. Aí só abrir se essa é a primeira. Gente, lembrando, né? Pouca cola. Que cola? Toma, amiga, pode colocar. Meu corante tá muito clarinho, mas tudo bom. Era o creme. Ah, não tem problema, Mas... né? Vai, gente. Eu vou ver se eu vou colocar ou não. Vai, baixa a cabeça. Gente, eu... Deixa eu mexer já aqui um pouquinho. Vai misturar a cor. Ai, que cor bonita! Pode ir, amiga. Pode ir. Cadê a creme? Nossa, legal. Gente, eu tava na dúvida. Pronto, amiga. Deixa eu ver aqui. Gente, agora a gente vai ativar. Então já vamos falar. Já. Porque agora Não, vamos primeiro ativar. Aí mostra as slimes inteiras. Tá bom. Colocar um pouquinho assim. Lembrando, gente, slime clear é muito fácil de dar errado, tá? Verdade. Eu tenho que colocar aos poucos. Pega a tampa da cola transparente e coloca bórax pra você. Gente, ignore o bórax porque tá branco. Na rosa, quer dizer, opa, querida. Branco. Segura aí, amiga. Gente, coloquei um pouquinho, mas já deu uma textura, tipo, né? Quase pegando, querido. Gi, olha pra lá, quero mostrar como tá a minha cor. Tá, eu tô olhando pra baixo. Gente, minha cor ficou linda, olha isso. Olha pra baixo também. Gente, olha a minha cor. Eu amei essa cor, gente. Sai lá, tá uma cor muito bonita. maravilhosa, né, menina? Pode olhar agora. Gente, ignora o barulho, tá? Opa! O barulho. Bora, que você ignora o bora. Eu pensei que você ia falar bora, que sabia? Não, barulho. Fazer uma tampinha, ainda falta mais bórax aqui, né, meninas? O glitter tá voando, né, meninas?
pegar um pouco mais de bórax, né, meninas? E meninos que assistem também o canal da Gi. Gente, coloca nos comentários se você, tipo, você é menino ou menino, coloca assim, tipo assim, eu sou menino, tipo. Por que você tá pedindo bórax? Nossa, sabe o que desafio que eu queria fazer? Eu queria fazer. Nossa, gente, tô com saudade de fazer slime com cola branca. Eu queria fazer Ela bem slime ao butter. contrário, sabia? Ela bem butter, ia ser muito boa. Butter. Sabe, eu queria fazer slime ao contrário. Ia ser legal. Desafio da slime ao Gente, contrário. coloquei a slime aqui, o potinho dentro aqui. Tipo, eu tô esparneadinho. Coloquei aqui dentro de mim pra ela não ver. Fiz isso. Tá vendo a minha, né, amiga? Não tô vendo, não. Não dá pra ver. Eu acho que a nossa telepatia não deu muito certo, não, hein? Eu também acho. Também colocar aqui dentro, né? Ninguém vê. Gente, a minha... Só as meninas meninas. Acho que eu já quero pegar na mão. A minha não deu conta de pegar na mão. Ó, a gente vai falar antes de tirar a placa como tá esse slime, tá bom? A minha já tá boa, Podia tipo, escolher também entre colocar bolinha ou não? Podia. Porque eu tava em dúvida e eu não sei se eu coloquei ou não, né? Dá o bórax, amiga. Mãe, que eu peguei minha slime, tipo, minha mão tá toda coisa. Opa! Não vi não, meninas. Eu não vi, né? Deixa o bórax aqui na frente, né? A slime tá na minha mão, então não olha pra frente. Tá. A minha já deu ponto, já. Tá, eu não vou colocar mais bórax. Só tá meio molenga ainda, mas é assim que eu quero que seja ela. Gente, Vou. não olha pra frente, Gi, pelo amor de Deus. Ah, não tô olhando não. Nem você. Porque a slime tá na minha mão. Acho que precisa de mais bórax. Ai, meu Deus. Será que a minha slime vai ficar perfeita? Vai, vamos fazer já. Pera aí, amiga. A minha não tá pronta ainda, não. Jesus. Geralmente quem ativa primeiro é eu, né? É, agora sou eu. Ai, foi muito, amiga. Foi muito bórax. Não olha pra frente, pelo amor de Deus. Não olha. Tá bom. Não tô olhando. Faz tempo que eu não tô olhando pra frente. Gente, a minha cor... Minha cor ficou linda, é maravilhosa, sabe? Tá, meninas e meninos também que assistem o canal da Giovana. Tipo, eu já falei isso, né? Cedo, né? Deixa eu ver logo. A minha já tá praticamente pronta. A minha já tá pronta já. Vai, Vai logo. Já tô escutando. Vai, fala que primeira coisa, vai. Corante, né? Primeira coisa, corante. 3, 2, 1 e verde laranja. limão. Verde limão. Ah, Nossa, sim. eu falei, tá muito solitário. Você não adivinhou isso? Meu Deus. Gente, primeira vez. Qual foi a segunda coisa? Glitter, né? E ou estrelinha? Glitter. 3, 2, 1 e... Glitter! Glitter, que cor? Dourado. 3, 2, 1 e dourado. Dourado. Gente, primeiro ponto. E agora, a outra coisa é a bolinha de isopor. 3, 2, 1 e não coloquei. Não coloquei. Você tinha pensado que eu coloquei? Não, eu falei assim pra ele. Tipo, eu também falei não. Aí eu vou enganar ela, tipo, eu balançando o negócio assim, você pensar que eu, tipo, ia colocar, sabe? Não, eu não pensei nisso. Qual a outra coisa? O creme, né? O creme. 3, 2, 1 e não coloquei. Eu coloquei pra Eu dar quero cheirinho. que fique clean. Pra dar cheirinho. Eu não Eu só coloquei um pouquinho pra dar E cheirinho. esse acertou só 2. E errou quantos? Não, a gente não vai falar. Deixa que eles colocam nos comentários. Tem que adivinhar. E não vale colocar o vídeo pra trás, hein? Pra saber. Tem que pensar. Colocar, né? É, você depois de Qual colocar. vai ser a meta de likes desse vídeo, Giovana? 10 likes, gente. A minha ficou 10 dura. likes. Eu sei que vocês conseguem. Sim, eu É vou colocar um pouco de cola, mas ficou dura. Não quero. Olha, vai, vamos tirar. Ai, não dá. Ai, a minha tá caindo.
minha ficou assim, a sua ficou mais grande que a minha. Mas eu coloquei pouquinho. Pouquinho. Foi por causa do creme, eu acho. Eu não coloquei. Gente, eu não coloquei. A minha tá bem simples, eu só coloquei cola e glitter, só. A minha não, a minha tem creme. Eu quero que fique clear, eu não quero colocar canela. Não, mas tipo, eu não coloquei, eu coloquei um pouquinho demais. Deixa eu ver como que a sua tá. Cheirosinha, ó. Não senti nada. Calma aí, amiga. Eu quero um pedaço. A sua tá muito grande. Gente, coloca nos comentários se a dela não tá muito grande. Olha o tamanhozico da minha comparando com a dela. Isso não É porque uma vez, gente, eu e a Bi tá fazendo na minha casa dela, né? O vídeo, acho que vocês foram lá no meu canal, não sei. Foi fazendo pela primeira vez Slime Clear no canal, né? Aí, essa daqui, a Bianca, tinha colocado mais pra Bi do que pra mim. Foi sim. Não foi não. Foi sim, a Bi. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Calma, amiga, deixa eu olhar o fundo. Meu Deus, dentro. A minha ficou tão boa agora. A sua ficou boa porque você colocou um monte. Deixa eu ver. Não, amiga. Deixa eu ver. Tá muito boa. Deixa eu ver. Vou mostrar na minha amarela. Nossa, sei lá, tá uma consistência estranha. Trena, tá muito boa. Tá quente. Minha tá gelada. Nossa, tá parecendo vômito. Eu quero... Gente, a dela não tá parecendo vômito? Não. Assim, no vídeo tá tá, ó. parecendo No vídeo tá vômito. parecendo vômito, ó. É assim. Aqui não, aqui tá parecendo limão. Olha que cocô lindo, maravilhoso. Aqui vai ficar um vômito lindo, maravilhoso. Olha que vômito maravilhoso. Eu quero pra mim. Eu quero pra mim, eu quero pra mim. Não. Você sabe que não vai virar clear, né? Importante é mexer no slime. Nossa. Vou aqui dentro pra fazer clear. Coloca aqui, aproveitando, já vai tirar mais nada. Agora que gruda aqui, você vai falar isso? Eu queria que a minha ficasse igual a dela. Nossa, assim. Tem que ser a sua ficasse igual a minha, né? Mas... Porque, tipo, eu não gosto tanto de verde limão no slime, galera. Verde limão tava mal solitário, a gente nem usava mais ele. Coitado. Tá tirando do meu também. Aqui, tanto que eu já tirei. Aqui. Gente, em dezembro, dia 7, dia 6 na verdade, né? Vai ter o vídeo de arrumando a minha bolsa para o meu passeio do Wet n White. Gente, eu tô muito feliz! Bem que eu queria que ela fosse, né? Mas eu não vou poder Mas ir, ela não galera. vai poder ir, gente, porque, tipo, ela vai estar arrumando as coisas dela, porque ela vai pra mim. Opa! Não, já teve notícia já no meu canal. Sim, mas vai que eles não viu ainda. Vai lá, vai Mas correr. eu vou colocar um barulhinho pra vocês não ouvir o que eu falei. Não, gente, ela vai pra um lugar que eu não vou falar. Eu vou vir embora, gente, daqui, galera. Vou deixar essa aqui em paz da vida. Tá precisando de paz. Essa aqui tá precisando de paz, gente. Amor e som. Tá avisando agora. Bom, gente, calma, eu quero mexer. Mas, aqui, ó, a sua tá tão boa. Mexe na Bolsa sua. aqui não. Vou colocar mais Gente, ela tá tão perfeita. Tá dura. Davi. Tipo, Davi. Hoje tá muito longo, né, amiga? O menino ali, gente, falando da Davi, tá bom? Ela é. Menino, né? Bom. Tá bom, meninas. Tá bom, meninas. Olha esse Bom, barulhinho. meninas. Galera, vai ter live lá no meu canal, que é o Gabi. No dia que ela for pro lugar. Pro lugar. Né, galera? Tô dando spoiler, mas não tem ainda. Por favor, vai lá no meu canal e se inscreve. No meu canal também, viu, gente? No meu, porque eu quero muito inscrito. O meu ficou bem mole, mas tira pão, né, querida? Tá grudando tudo. Tudo. Gente, amanhã vai ter mais vídeo, porque amanhã eu vou sair da escola 3 horas. Eu acho. Talvez, não sei. Mas, tudo bom. Eu acho que eu vou sair 3 horas, né? Ela ainda acha que ela vai ser. Sim, porque não falaram ainda que horas que vai sair. Gente, a gente vai postar mais vídeo, porque a gente vai estar... vai ter feriado, né? Então, tipo... agora a minha ficou boa. Gente, eu quero mais creme na minha. Ó, eu amo fazer isso. Eu amo fazer isso.
os Bubble Pop. O sol, vê se não esquece. Ô, Ele ilumina. Pode continuar. ô, meninos e meninas, vê se não esquece e já vai deixando o like. E aproveita e já se inscreve aí. Nossa, gente, tô com vontade de comer. Sei lá. Qual a alguma meta de coisa. likes mesmo? 6, né? 10. 10 likes? Claro. 10 likes. No outro vídeo a gente fala tudo 5. Gente, eu falo. E eu sei que vocês conseguem, viu, gente? Eu sei. Então já vai deixando um like aí, galera, que é super importante pra vida. Não, ela tá aqui. Gente, Por que a minha toalha tá aqui, Giovana? Eu não gosto quando eu colocar a minha toalha no lugar, eu venho e ela tá no outro lugar. não sei. Eu não gosto disso. Gente, não ligue, porque minha mãe tá falando. Então, ok. Ela lá, ó. De novo, gente, falando da Vie. Amiga, para de falar isso. Por quê? Não, é mesmo. Pode finalizar o vídeo, né, amiga? É, gente, vamos finalizar o vídeo, porque a gente tá aqui sem falar nada. Tudo bom. Ai, a minha tem bichinho. Tira. Então, gente, Esse foi o vídeo. Espero que vocês gostaram. Se gostou, clica no like, se inscreva no canal falamos errado. e ative o sininho no Não, notificações. falamos errado. Como que é, então? Se você gostou, Clica no like, se inscreva no canal vai. e ativa o sininho das notificações. Deixe seu comentário. Compartilha com os Amigos. Então, vamos lá. É isso, gente. Tchau. Como que eu vou desligar? Meu pé tá formigando, mas tudo bom.